seguro, né? No posicionamento, principalmente, né? Eu acho que comecei a enxergar essa onda para a direita, para a esquerda, que antes que era uma dificuldade um pouco minha, né? Então, acho que isso os instrutores ali, o Mirko e o Tyron, ajudaram bastante aí no posicionamento. Também ajudou um pouco em ter uma segurança, que era uma das preocupações minhas também, né? Antes eu tinha um pouco de receio de entrar em áreas maiores, mas ali eu me senti seguro, a galera sempre apoiando ali. E eu acho que foi ótimo aí conhecer a turma, fazer novas amizades, né? E eu acho que esse é o primeiro passo aí. Meu objetivo principal que é fazer uma trip internacional aí, né? Daqui a pouco para Chicama aí, que é o meu próximo passo. E era isso, acho que foi uma evolução aí, um passinho que eu dei no meu surf.